Galera, eu sou o Gabriel, o Pensador, e isso é Chill Play. Eu sou o Bruno Gouveia, do Biquíni Cavadão, e isso aqui é Chill Play. Salve, salve, galera, curtindo aí a Chill Play. Nós somos a banda Planta e Raiz. Olá, amigos, nós somos os Demônios da Garoa. Isso é Chill Play.